A UE Mind, conjuntamente com o ministro de Labor, colega e amigo Glamber Cruz, nos arraia uma invitação para visitar o hotel que está em plena construção de Embassy Suites, com Januari 2023, se Turcoscana, segundo o planning, lo tem seu soft opening para assinar receber seu primeiro guest, seguro um bonito projeto, nos arraia um recorrido de inteiro hotel, nos arraia o lobby, nos arraia o camera, o restaurante, o swimming pool e também a parte que usa. Como Beach Seguro nos está sostenendo o projeto aqui, nos está agradecendo também e inversionista para a confiança brindada em nosso produto Aruba para ser uma inversão assim quantioso. Está tratando de uma inversão de 130 milhões de dólares, uma inversão significante que nos está demonstrando confiança para invertir em país Aruba e nos seguir com o projeto aqui, não obstante, dois anos, muito difícil para nós. Para motivo de pandemia, que vai ter esse retraso do projeto. Um projeto que vai ter sua contribuição econômica durante o processo de construção, que vai criar o projeto Wardo, entregar 200 cupos de trabalho para nós próprios, gente não tem uma oportunidade para trazer aqui na Embassy Suites há um mês. Durante nosso recorrido, nós atropa vários young professionals arubianos, que acaba a Wardo tomar de serviço, que acaba tá laborando na Embassy Suites. Com isso aqui, seguro que quero agradecer também a gerência de Embassy Suites para brindar e oportunidade para nós, Yunan de Terra, nos próprios locais, nos young professionals, para portar e elaborar na Embassy Suites. Nós queremos agradecer um dia mais para a invitação, agradecer também para a inversão assim, e nos queremos desejar a tua classe de êxito e nos convencer que o projeto aqui é um exitoso para o produto turístico de Aruba. Nós estamos imensamente impressionados para a Embassy Suites by Hilton, o hotel, junto com meu colega, ministro de Turismo, Daniel De Berre, minha pessoa, nós também temos recorrido dor de Embassy Suites Management e também Natura Development. Nós estamos imensamente agradecidos pela confiança em Aruba, pela inversão em Aruba. O projeto aqui é um projeto majestuoso, hopi grande, um nível de hotel conhecido, hopi na América, no mundo, mas hopi na América. E veitando a inversão, a magnitude de inversão que nós estamos fazendo em Aruba, mirando a quantidade de trabalho que também cria para nós generar de diferentes setores de hotel, Aruba está muito bom, Arubiano está muito bom de turismo, e quer que também tenha uma oportunidade para nós poder nos generar com trabalho, na trabalho, que quer reorientar de trabalho novo e de minha banda, mas visa o management de Embassy Suites, que nós trazemos junto com nós, apoiamos. Lá temos um job que ficava, portanto, via ensinar sobre empregos, e nós ajudamos a retrain. Gente que está em outro setor, que trabalha em um hotel, para estar conta para o tour hotel, nós trazemos junto com nós. Na Embassy Suites, na Natura Development, danke para a vossa confiança em Aruba, danke para a vossa inversão em Aruba, portanto, de ter como governo, nós estamos imensamente contentos com o manejo que o governo está levando a nível de turismo, economia, labor, em geral, está inspirando confiança aqui para não invertir em Aruba e com a inversão nós cria um futuro novo para turnos em geral.